Olá, seja bem-vindo para mais um podcast do Talking DI. Hoje estamos aqui com o diretor de Segurança e Ordem Pública, Roger Lima, para tirar algumas dúvidas e falar sobre alguns temas que deixam as pessoas com dúvidas sobre a Guarda Municipal, sobre o concurso público que está em andamento. Roger, seja muito bem-vindo ao Talking DI. Olá, Isabelle, obrigado pela oportunidade. É sempre bom estarmos aqui para auxiliar, trazer informações sobre a Guarda Municipal, agora informações sobre o concurso público, que na semana que vem acontece a primeira etapa. Então, a gente está aí para esse bate-papo aí e sanar todas as dúvidas que forem possíveis. Certo, e para começar esse bate-papo, eu queria que você explicasse para nós quais são as funções da Guarda Municipal atualmente. Então, a Guarda Municipal, ela, ao longo dos últimos anos, ela teve suas atribuições se adaptando ao decorrer do tempo, né? Foi ganhando maior conotação, ganhando maiores responsabilidades, e podemos dizer que ao longo da última década mudou muito a atuação das guardas municipais a nível nacional. Em princípio, as guardas municipais foram criadas pelos municípios, né, isso com previsão legal na Constituição Federal, para cuidar dos bens, serviços e patrimônios públicos. Em seu início, então, a função fim mesmo era essa, exclusivamente cuidar dos bens, serviços e patrimônios públicos. Praças, parques, prédios públicos, equipamentos, o próprio serviço, dar atenção ao serviço, ao servidor. E no decorrer dos anos, com o avanço também do trabalho das guardas municipais, o crescimento das guardas municipais a nível de Brasil, as suas atribuições também foram se ampliando. As guardas municipais passaram a ganhar também um olhar por parte dos administradores, dos gestores públicos, com mais atenção, com mais investimento, e isso também passou então a segurança pública ser adotada como uma política municipal. E isso fez com que as guardas municipais ganhassem então uma responsabilidade maior. Isso se deu também com algumas mudanças legislativas. 2014 surgiu então o Estatuto Geral das Guardas Municipais, um documento nacional que prevê o regramento para a criação das guardas municipais, onde traz tudo o que a Guarda Municipal pode fazer, todas as suas atribuições num contexto nacional, ou seja, para padronizar a nível nacional como se cria uma Guarda Municipal, quais suas atribuições legais, no que ela vai atuar. Então, desde a preservação do patrimônio público, a preservação da segurança da população, a redução a atenção social também que entra, né? A parte da Guarda Municipal, assim como o trabalho integrado com outras forças de segurança estão previstos no Estatuto. Mais à frente também surgiram algumas decisões. Em 2018, as guardas municipais passaram a integrar então o SUSP, Sistema Único de Segurança Pública, também foi um avanço, incorporando então as guardas municipais no Sistema Único de Segurança Pública, passaram a fazer parte desse grupo. Surgiram também decisões judiciais, a exemplo do tema 656 decidido que foi o último tema decidido pelo STF, algumas outras jurisprudências relacionadas à Corte Suprema em relação às atividades das guardas municipais, reconhecendo esse órgão como um órgão de segurança pública. Então isso foi ampliando as atuações, a atuação das guardas municipais, deixando então de ser um órgão que cuidasse exclusivamente do patrimônio em específico, e cuidando então da segurança pública num todo, nas cidades as quais é sua responsabilidade. Então hoje a Guarda Municipal, ela, de fato, suas atribuições, elas lhe dão esse status de uma polícia municipal,
Então, considerando todas essas mudanças legislativas que ocorreram, então ela deixa de atuar exclusivamente na proteção dos serviços e patrimônios públicos. Não que isso não seja mais sua prioridade, não, isso é sua função fim, mas a sua atuação ela também passa a abranger a sociedade num todo, atendendo ocorrências que não estejam vinculadas ao patrimônio, né? Até então, tudo que a Guarda Municipal fosse atender deveria ter um vínculo relacionado a algum bem ou serviço. Hoje não mais. Hoje a Guarda Municipal atende ocorrências de segurança pública num contexto geral. Então, essas foram as mudanças, passando um pouco do contexto histórico do que evoluiu as guardas municipais e transformando, então, por mais que ainda está sendo discutido esse uso da nomenclatura Polícia Municipal, as guardas municipais, em suas atribuições, elas já atuam como uma polícia de fato. Então, isso é o que faz a Guarda Municipal. Atende desde o serviço público, proteção dos patrimônios e também a proteção da sociedade como um todo. Certo. Bom, agora nós vamos passar para as perguntas que a população está nos enviando. E se você também tiver alguma dúvida, pode enviar no nosso WhatsApp. O número é 49999220796. Uma das dúvidas que nos enviaram foi o que muda no município com esse novo concurso público? Novo concurso, nos últimos 5 anos, nós tivemos uma considerável ampliação do efetivo. Chapecó vem numa crescente populacional. Se já pelo último censo do IBGE, nós já batemos os 300 mil habitantes, então isso vem crescendo consideravelmente ano a ano, e nos próximos anos essa projeção também é considerável. Isso faz com que o município também invista na questão da segurança. Assim como a população de uma cidade cresce, os índices de criminalidade automaticamente eles vão crescer juntamente. E é importante, necessário que invista então na segurança pública. A Guarda Municipal ela recebeu então esse investimento no incremento de efetivo nos últimos anos. Nós iremos praticamente triplicar o efetivo. Passamos de 2021 de 40 agentes para 2026, chegando a próximo a 140, então isso vai mais que triplicar o nosso efetivo. E essas medidas são necessárias visando o crescimento da cidade, manter a segurança, manter Chapecó no status que se encontra entre uma das cidades mais seguras do país. Hoje ela possui esse status, então o mais difícil é você manter, e para manter é necessário investimentos. Então a administração, através do prefeito João Rodrigues, tem realizado isso, um investimento forte na segurança pública, para que Chapecó se mantenha crescendo de forma ordenada e segura. Então é por isso que se faz esse investimento. Agora então temos mais um concurso em andamento com 45 novas vagas. A prova é no próximo dia, no próximo dia 21, são mais de 4.000 inscritos. É um número bem considerável, o maior número de inscritos em todos os concursos que houve da Guarda Municipal. Isso também é um número que nos representa muito, pelo fato de que quando você tem um concurso com um amplo número de candidatos, significa que a instituição ela tem um prestígio, que ela instiga as pessoas a pertencer. Então isso nos mostra que a Guarda Municipal de Chapecó ela tem sido essa referência e tem chamado a atenção da população, e também ter esse senso de pertencimento, né? Então, da população chapecoense fazer parte dessa instituição e contribuir para a segurança local. Uhum. Temos algumas dúvidas sobre a nomenclatura da Guarda Municipal. Houve algum impacto prático, além da troca do nome, ou foi só a nomenclatura mesmo? A nomenclatura ela vem sendo discutida, até tramita essa nomenclatura Polícia Municipal e Guarda Municipal, né?
Após a decisão do tema 656, que foi no ano passado, que concedeu às guardas municipais a possibilidade, então, da realização do policiamento ostensivo e comunitário, houve, então, um movimento para reconhecimento das guardas municipais como polícia municipal. Esse movimento ele já tem tido alguns resultados, tanto é que tramitou já no Senado Federal a PEC 37, já foi aprovada. Essa PEC, ela insere, então, as guardas municipais no rol taxativo do artigo 144, junto com as demais forças de segurança. Essa mudança ela ocorre inserindo o termo, então, né, guardas municipais ou polícias municipais. Vai ficar facultativo aos municípios a escolha do uso da nomenclatura, mas vai estar prevista também o uso do termo polícia municipal. Hoje, não há essa previsão constitucional. Os municípios têm realizado essa movimentação, trocado nomes, utilizado esse termo. Não que ele influencie nas atribuições. As atribuições elas estão relacionadas à Lei de Criação das Guardas Municipais, ao Estatuto Geral das Guardas e também as jurisprudências já consolidadas do Supremo Tribunal Federal. Isso é o que define as atribuições das guardas municipais. A nomenclatura ela dá esse status de polícia, né? Então, tramitou já no Senado Federal, foi aprovada a PEC 37, agora ela está tramitando no Congresso, na Câmara de Deputados, e assim que concluída, define e consolida esse tema, né? Estando, então, as guardas municipais ou polícias municipais inseridas no artigo 144 da Constituição e eliminando, então, esses detalhes que impedem hoje do uso da nomenclatura polícia municipal. Ela não incide, então, como dito, o uso do termo ou polícia municipal ou guarda municipal não vai diferenciar do que ela pode fazer. Nós estávamos, então, utilizando o termo polícia municipal após a aprovação da Lei 866 aqui em Chapecó, e agora, por uma recomendação do Ministério Público, considerando tudo isso que eu mencionei há pouco, tivemos que, então, fazer essa readequação, mas isso não influencia nas nossas atribuições, não influencia no trabalho que a Guarda Municipal realiza. Ela segue trabalhando como uma polícia de fato, que eu já havia mencionado, mas com o uso da nomenclatura Guarda Municipal. Certo. Um dos questionamentos é justamente isso. Se a Guarda Municipal ela tem poder de polícia, que se pode atuar em ocorrências criminais, se na proteção ou só no patrimônio público, né? Se a Guarda Municipal tem esse poder de, prender as pessoas em atos de flagrante e tal. Sim, essa é uma dúvida que sempre surge da população no geral, né? Não é nem por demérito à instituição, mas por desconhecimento, né? Por desconhecimento do que prevê a legislação. A Guarda Municipal, desde o seu princípio, ela pode prender em flagrante, tanto que isso é previsto no Código de Processo Penal, que qualquer da população pode prender e os órgãos, as forças de segurança devem, né? Então a Guarda Municipal ela pode, desde o princípio, realizar prisões em flagrante e assim atuar em situações que se encontrem em flagrante delito. O que fica bem definido nesse sentido são as competências, né? A Guarda Municipal ela tem suas competências locais, tem suas competências de atribuição. O que não pode acontecer é extrapolar competências, a exemplo da realização do policiamento investigativo. O trabalho investigativo é um trabalho exclusivo de Polícia Judiciária. Como Polícia Judiciária nós temos hoje Polícia Civil e Polícia Federal, então essa é uma competência exclusiva desses dois órgãos. E as polícias ostensivas aqui que a gente cita, Guarda Municipal, Polícia Militar, realizam então esse trabalho ostensivo, é o trabalho de polícia ostensivo, atuando preventivamente e ostensivamente na proteção da comunidade como um todo.
Então, a Guarda Municipal, realizando o seu trabalho de proteção, de preservação do patrimônio, de preservação da ordem pública de forma preventiva, também se encontrando situações de flagrante delito, ela vai atuar, vai realizar a prisão da pessoa, vai realizar a condução até a autoridade policial, que é o delegado, e aí assim o trabalho segue normalmente, assim como a polícia militar também faz. Hoje a Guarda Municipal, isso é a nível nacional, né? As guardas municipais não confeccionam o TC, o termo circunstanciado, por isso ele trabalha muito em parceria com a Polícia Militar em algumas demandas, até para fins de agilidade, né? Então, situações que cabem termo circunstanciado, muitos trabalham em conjunto com a PM para que eles realizem esse procedimento e aí não seja necessário, por exemplo, uma condução até delegacia para ir realizar o procedimento lá. Então a gente trabalha de maneira muito integrada nesse sentido também para agilizar o trabalho em rua. Mas num contexto geral, a Guarda Municipal ela pode atuar de maneira a prender pessoas em situação flagrancial, indiferente do tema que for, né? Já temos situações relacionadas a tráfico de drogas, a violência doméstica, a furto, roubo, que são as mais corriqueiras, mas no contexto geral, havendo situação flagrancial, a Guarda Municipal deve atuar. Perfeito. Sobre a estrutura da Guarda, o efetivo, quantos estão atuando atualmente? Hoje são 89 agentes que fazem parte da Guarda Municipal. Agora, com esse incremento de mais 45 agentes, a gente vai próximo a 140 agentes, né? E isso vai dar um bom número, um bom acréscimo de efetivo, considerando que nós temos uma média de 60 ocorrências diárias, que são atendidas diariamente. Esse ano nós estimamos passar das 22 mil ocorrências atendidas. Isso são atendimentos concretos. Além disso, nós temos as demandas programadas, né? A Guarda Municipal não trabalha apenas para atender ocorrência, ela trabalha também para prevenir. Nós temos ações do programa Ronda Escolar, que é o trabalho de segurança nas escolas, onde o trabalho é realizado na proteção das nossas unidades escolares, são 85 unidades. Temos o trabalho de presença nos nossos parques, principalmente esses que recebem um grande fluxo de pessoas. Temos, por exemplo, o Ecoparque, o Parque Edir de Marco, que recebe um grande número. Então, também fazemos esse trabalho preventivo na presença. Ações relacionadas ao programa Mão Amiga, que são ações também programadas. Auxílio aos demais serviços do nosso serviço público, né? São demandas que estão presentes no nosso dia a dia e que exigem, então, também um material humano para esse atendimento. Como eu disse, é uma média de 60 ocorrências por dia na nossa central, dos mais variados tipos, né? Relacionado ao serviço público, relacionado a trânsito, relacionado à segurança, relacionado a auxílio à comunidade. Então, diversas demandas que fazem também com que a necessidade de um efetivo ampliado seja justa, né? Então, hoje nós temos esse quadro de efetivo de 89 agentes, vamos ampliar. Essa ampliação ela é necessária considerando as demandas, e isso faz também com que o município tenha as condições de segurança adequadas. Certo. Temos uma pergunta aqui sobre a utilização do armamento. A Guarda Municipal utiliza armamento? Se sim, quais e qual o protocolo do uso? Hoje a Guarda Municipal de Chapecó ela utiliza o armamento, as pistolas calibre 9mm, modelo TS9. Também utilizamos o carabina CT9 e as carabinas calibre 12. Calibre 12 é um armamento que pode ser utilizado tanto com munições
letais como as menos letais. Também está sendo adquirido agora 4 fuzis para compor então o arsenal da Guarda Municipal. Esse armamento foi todo renovado nos últimos 4 anos. Nós trocamos toda a plataforma de armamento. As guardas municipais, elas têm essa possibilidade de uso do armamento de calibre restrito, exemplo desse que utilizamos, e a regulamentação, a nossa fiscalização quanto ao uso do armamento, ela está vinculada à Polícia Federal. Os guardas municipais, eles têm direito ao porte de armas a nível de estado, tanto em serviço quanto fora de serviço. Esse porte ele é regulado por meio do estágio de qualificação profissional, onde as guardas municipais precisam cumprir uma carga horária de 80 horas anuais de instrução para fins de manutenção do porte. Isso todo ano então é encaminhado essa documentação, essa capacitação para a Polícia Federal a fim de comprovar então essa carga horária. Além disso, a Guarda Municipal possui os protocolos padronizados, né, os procedimentos operacionais padrão, quanto ao uso de armamento, a quando utilizar. As diretrizes são estabelecidas, inclusive, por portarias interministeriais, que fundamentam os nossos protocolos. Então, tudo é com base em procedimentos operacionais definidos, estabelecidos em documentação, para que, quando o agente for fazer o uso, ele faça o uso dentro do que prevê a legislação, não incorrendo em nenhuma situação aí que venha a prejudicá-lo profissionalmente e tenha, então, a sua vida funcional prejudicada. Então, toda essa parte do armamento, ela é cuidada da forma mais rigorosa possível. Até hoje não tivemos nenhuma intercorrência relacionada ao uso de armamento, mas a gente está sempre se preparando, mês a mês, todo o efetivo passa por capacitação, passa por treinamento, para que esteja sempre preparado para o uso, independente do tipo de armamento que for. Certo. Teve uma mensagem que recebemos no nosso Instagram, da Maria Tereza dos Santos. Ela pergunta: moro no EFAP e tenho a impressão de que a criminalidade está aumentando. Isso é verdade? A gente tem um número considerável de registros. Hoje o nosso maior problema em Chapecó está relacionado à questão dos furtos. Os números eles não se alteram comparado ao ano passado, então a gente não há como a gente dizer que a criminalidade está aumentando. Os números eles estão se equivalendo ao que ocorria no ano passado. E mais ações, a gente tem buscado realizar ações, inclusive com o incremento desse efetivo para o ano que vem, a gente prevê algumas ações especificamente na região da EFAP. A EFAP tem crescido muito, praticamente 100 mil habitantes só na região da EFAP, e demanda então uma atenção maior. Obviamente que quando ocorre uma sequência de ocorrências relacionadas, por exemplo, a furto, que é o que a gente tem observado na região da EFAP, isso dá a sensação de que a criminalidade está aumentando, mas os números estão se equivalendo ao ano passado. Então, até no primeiro semestre, com uma leve redução que não se considera uma redução, se equivale. Mas a gente cita que não é que ela esteja aumentando. São ondas que ocorrem em determinados casos. Tivemos aqui na região central, no primeiro semestre, uma série de furtos. Isso dá aquela sensação, aquela impressão que a onda de furtos está aumentando, mas a gente não tem. A gente tem esse número controlado e equivalendo ao que tínhamos no ano passado. Mais ações estão sendo previstas de forma integrada. Nós, como município, estamos realizando. A PM realizou algumas ações também nas últimas semanas na região da IFAP. É uma região que necessita de uma atenção pela população que tem. E também estaremos discutindo algumas demandas na próxima semana lá, relacionadas à segurança pública.
Perfeito. Temos outro questionamento da Carla, moradora da EFAP também. Se eu presenciar um crime, posso ligar direto para a Guarda Municipal ou só para a PM? Presenciando qualquer situação de crime, pode ligar tanto para a Guarda Municipal quanto para a Polícia Militar. Indiferente, né? A Guarda Municipal vai poder atuar também nessa situação. Eu até sinto, né? É importante fazer esse acionamento. Nós temos aqui em nossa cidade algo curioso, né? Que o pessoal, quando verifica qualquer situação, seja uma situação de um crime, seja situação de um dano ao patrimônio, seja qualquer situação, primeira conduta é filmar e depois ligar para quem vai resolver o problema, né? Então isso acaba chegando para nós sempre depois através das imagens e não no momento que a gente pode intervir na situação. Então é importante que a população ligue, presenciando uma situação de um crime, presenciando a situação de um dano ao patrimônio, que não deixa de ser um crime, é um crime também previsto. Qualquer situação que envolva esse tipo de conduta, né? Que seja uma conduta que quebre ou que prevê a legislação, pode ser acionado a Guarda Municipal, pode ser acionado a Polícia Militar, para que a gente possa atender o mais breve. Certo. Temos um questionamento do José, morador do centro, e ele pede como é feito o treinamento e a capacitação para guardas municipais. A Guarda Municipal, então, vamos falar desde o início, né? Para o guarda municipal ser investido ao cargo de guarda municipal, ele precisa passar então pelo concurso público. Primeira etapa, prova objetiva. Segunda etapa, teste de aptidão física. Terceira etapa, teste de avaliação psicológica. O nosso teste de avaliação psicológica é um teste profissiográfico, ou seja, o candidato precisa cumprir 60% de 14 requisitos, ou seja, precisa cumprir 8 requisitos de 14 para que ele possa passar nessa etapa. Posterior a isso, então, é feito a investigação social, onde se investiga toda a vida pregressa do candidato, ver se a conduta dele é condizente com o cargo, se ele não responde a nenhum processo, não tem nenhuma... A ficha, os registros policiais deles são limpos, para que ele tenha, então, aprovado a sua ficha, a sua vida pregressa, e assim possa seguir nas etapas. E como penúltima etapa, os exames médicos e por fim o curso de formação. O curso de formação para guardas municipais, ele possui uma grade curricular estabelecida pela Senasp, Secretaria Nacional de Segurança Pública, com instruções obrigatórias, né, com algumas matérias obrigatórias, e esse curso ele vai partir com uma carga horária mínima de 660 horas. Porém, aqui em Chapecó a gente trabalha com uma carga de 1.150 horas de curso. Então é uma carga bem ampla, ele dura em torno de 6 meses, é um curso bem completo. A gente insere toda a parte do serviço público e também toda a parte com as demais forças de segurança. Passado o curso de formação, que você prepara todo o profissional para ele realizar o exercício do cargo, posteriormente, então, todo ano ele tem que fazer o estágio de qualificação profissional. São 52 horas de atividades práticas, mais 28 horas de atividades teóricas. Então, a parte prática entra técnicas de abordagem, disparos de arma de fogo, que ele precisa realizar, então, o treinamento com armas de fogo. Parte teórica entra a parte de legislação, toda a parte relacionada à comunicação, atendimento a grupos vulneráveis. Então, tudo isso é realizado anualmente. Então, possui uma carga bem significativa de treinamento. Esse treinamento é anual e contínuo. Por isso, a gente tem o nosso Centro de Formação e Aperfeiçoamento Técnico, para que a gente possa, cada dia, ir aperfeiçoando e capacitando ainda mais os nossos profissionais. Isso automaticamente vai dar resultado na rua, com um serviço de qualidade desejada e condizente com o que a população merece. Uhum.
A Eliane, uma seguidora nossa, perguntou também qual a diferença entre o trabalho da Guarda Municipal e da Polícia Militar no bairro. Hoje se assemelha muito, né? Nós trabalhamos muito de forma preventiva, então tanto a Polícia Militar quanto a Guarda Municipal atua muito preventivamente nos bairros, né? Atuando com o objetivo de, ao invés de remediar, prevenir, né? Então, hoje as diferenças estão em algumas atribuições onde a PM possui a mais, inclusive na questão do termo circunstanciado, no qual eles têm essa autonomia, e as guardas municipais elas atuam então de forma preventiva dentro do município, com algumas situações de determinadas ocorrências, a exemplo da ocorrência de perturbação do sossego em residência, onde a Guarda Municipal acaba se limitando em função de não ter essa possibilidade de fazer o termo circunstanciado. Então, alguns detalhezinhos que diferenciam. Mas num contexto geral, de forma preventiva, elas atuam de maneira muito semelhante. O Bruno, que também é nosso seguidor, ele perguntou se a Guarda Municipal pode multar ou apenas orientar os moradores. As atribuições ele quer dizer em relação ao trânsito, né? Acredito que sim, ele provavelmente mandou sim, é isso. A Guarda Municipal possui suas atribuições relacionadas ao trânsito, ela atua também como um agente da autoridade de trânsito, podendo autuar, podendo fazer todos os procedimentos administrativos cabíveis na questão de fiscalização de trânsito também. A Aline mandou uma pergunta. Como podemos acionar a Guarda Municipal em casos de brigas ou confusões na rua? A Guarda Municipal ela atende em nossa central 24 horas por dia, através do número 153. É importante, então, o cidadão fazer o uso desse meio, nesse canal de emergência, 153, aí passando todas as informações necessárias ali para que possa ser empenhado e encaminhado para o atendimento. Certo. Vamos pegar mais uma pergunta para ir encerrando. E é a Juliana. Ela perguntou o que a Guarda Municipal faz para prevenir os crimes. O trabalho preventivo é através da presença, né? A presença ostensiva ela gera prevenção. Então a gente trabalha muito nesse sentido. Temos a exemplo de um trabalho de prevenção à Operação Sentinela, que ocorre principalmente durante a madrugada, com o intuito de, através da presença, inibir condutas delituosas, principalmente a questão relacionada a furtos. Então a gente realiza já há um bom tempo a Operação Sentinela, trabalhando ela de maneira focada, com base nas informações que a gente tem de aumento de índices relacionados a determinadas regiões. Então a gente concentra ações nesses locais a fim de coibir esse tipo de conduta. A gente tem, dessa maneira, prevenido muitas situações, retirado pessoas de circulação, pessoas com mandado de prisão em aberto, pessoas em regime, em cumprimento de regime penal, o qual deveriam estar recolhidos em sua residência e estão durante o horário que não poderiam, estão circulando. Então essas pessoas também são abordadas e encaminhadas essas informações ao Poder Judiciário para que eles tomem as providências. Então esse trabalho preventivo ele tem sido feito e nós denominamos então, através da Operação Sentinela, essas ações com foco na prevenção. Certo. A gente tem muitas dúvidas, a população mandou várias questões, porém, em função do horário, a gente tem que ir finalizando este bate-papo. Nosso WhatsApp ele segue aberto para mais dúvidas que vocês quiserem tirar conosco e vamos respondendo ao decorrer da semana. Roger, muito obrigado por ter vindo aqui hoje e responder todas essas perguntas que a população manda pra gente. Obrigado, Isabelle. A Guarda Municipal, a Secretaria de Segurança Pública está também à disposição da população para dúvidas, para auxílio, para encaminhamento de demandas. É importante que a população nos procure, encaminhando as demandas que sente necessidade, para que a gente possa também dar o atendimento e dar o suporte que a população precisa. Lembrando que se precisar chamar a Guarda Municipal é no número 153, certo?
Isso mesmo. O 153 ele está disponível a toda a população 24 horas por dia. Isso aí, muito obrigada. Obrigado. Para que você fique sempre bem informado, acesse o nosso site diregional.com.br e o nosso Instagram no @Diário do Iguaçu. Até mais!